Aqui quem fala é o Caio, trazendo mais um vídeo. Nossa, galera, vou estar trazendo nosso primeiro vídeo de Roblox. Galera, pelo visto, eu tô no mundo agora, e eu tô no mapa chamado na Natural Desastres. Aí, ó, já terminou, galera. Então, já vai ser nossa vez. Ó, eu tô aqui em último lugar porque eu só tô com 18 pontos. O próximo mapa é... Luke March. Já me matar, galera, só que eu tenho um mapa na hora. Eu nunca entrei nesse mapa antes. É novo, então, pra mim, eu acho. Então, vamos entrar, então. Tá tudo natural aqui. Tranquilo. Nenhum desastre, por enquanto. Vamos me correndo aqui. Quase sabe, né? Vai acontecer, vai acabar acontecendo o negócio. Mensagem aqui. Mandei uma mensagem aqui no WhatsApp. Mais uma mensagem. Ai, galera, tomei um tombo. Me empurraram. Que não, e o Atent Games. Ó. Uma live de novo aqui. Isso aqui vai por aí. Aqui no nosso lugar, você ganha pontos por isso e conquista tudo também, mas ganhei só 20 pontos. Vamos aqui, ó. Não ganhei nenhum ponto, galera. Tô com 18 ainda.
Peraí, não, tô mente. O próximo mapa é da escola. Tá, uma escola. Entrou na escola! Uhul! Eba! Escola, estudar! Vamos subir aqui. Escola! Tira aqui do vídeo player. Sobrevivemos! Este é mito, aqui é só mito. Não dá pra chegar direito, tem que ir com isso. Pronto, esse mapa é. Vamos por aqui. Ó, tô com 20 pontos. Cadê eu? Não tô vendo meu nome.
Até o pedaço do um dos poucos. Eba! Só um pouquinho só. Aqui, ó. Só um pouco. E deixa eu puxar, galera! Próximo mapa é... Parte... Está... Ganha isso, galera! Tava caindo! De novo. Agora é escola, galera. Escola, vamos lá entrar na escola. É Minecraft pra correr mais rápido. Pula, pula, pipoquinha. Pula, pula, sem parar. Vamos subir de novo no aqui em cima. Raios! Que raios? Será?
sobrevivemos. Mas então o vídeo foi esse, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Ah, ganhei uma coisa que está aqui, 50 pontos. Gente, mas galera, meu vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like se vocês gostaram. Então é isso aí, galera. Até mais, falou. E tchau, e até o próximo vídeo. Fui.